colocar depois coisa com mais volume aqui, Bi. Porque você já tá folgado aqui. É que você abriu, né? Sim. Você abriu. Mas é isso, o sufoco de montar mala. Oh, meu Deus do céu. Tá faltando coisa aí, você falou aí, que tava dando... Vou colocar a mão um negócio aqui de roupa, mão um pouco de roupa. Você quer colocar? É. A situação, gente. Faltando 2 dias pra viagem. O que tá acontecendo? Fala, meu povo, bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Eu não sei nem como eu tô com essa energia de começar um vídeo assim, gente. Claramente vocês conseguem ver que eu tô doente, mas deixa eu contar o que tá acontecendo. A gente tá indo pro Brasil esse mês. Porque o meu irmão, ele vai casar. E, gente, nossa passagem tá marcada pro dia 19 de setembro. E hoje é 12 de setembro. E ontem, a Air Canada, a companhia aérea que a gente vai, mandou um e-mail dizendo, olha, a gente vai entrar em greve dia 15 de setembro. Uma possível greve vai acontecer dia 15 de setembro. E é bem provável que a sua passagem seja cancelada. Aí o imigrante, entendeu? Que nunca, né, nunca vai ali pro Brasil, que a única chance que ele tem pra ir pro Brasil, recebe esse e-mail uma semana antes pra poder viajar. Fica como, gente? Aí que a Air Canada fez, falou, olha, a gente recomenda que vocês antecipe ou postergue a data de embarque de vocês, porque pode ser que aconteça isso e não vai ser nada agradável, né? E aí o que aconteceu? Estamos indo pro Brasil essa sexta-feira. Pra agregar, estou doente. Como é que viaja doente 10 horas no avião? Com um monte de gente ali respirando e aí eu também doente. Segura na mão de Deus. Várias emoções. Aí vem a ansiedade. Gente, eu não tô dormindo direito. Mas é isso, gente. Esse é o sufoco de hoje. Cara, que ida caótica pro Brasil. Mas enfim, ainda bem que a gente já tinha comprado todos os presentes, todas as coisas que a gente precisava comprar. Já durante esse mês, então agora o que falta pra gente arrumar de mala é as nossas roupas, a gente tá lavando elas. Gente, mas pensa numa correria. Só vim aqui começar esse vídeo com contexto, contextualizando nossa situação. E torçam por nós, torçam por mim, que eu vou chegar no Brasil que... Espero que eu esteja bem quando eu chegar no Brasil, que eu não fique doente. Porque você planeja pra ir lá e você já chega lá doente. Como é que você vai curtir? Como é que você vai comer? Tô nem tendo apetite, gente. Não tem nem apetite pra comer. Como é que eu vou comer as coisas que eu tava planejando? Tem pamonha pra comer, tem curau, o bolo de milho. Esse vídeo aqui vai ser um vlog, como eu sempre faço, com cortes das coisas que a gente tá fazendo. E vou mostrando pra vocês como é que vai ser nossa saída pro Brasil. Saída caótica pro Brasil. Não vai ser caótica, não. Vai ser tudo de bom, vai dar tudo certo. Talvez a gente vai estar ganhando mais uma semana no Brasil, ó. Que a gente ia ficar 15 dias, vai ficar agora... 19 dias. Não, 19 dias não, 22. 22! Quase um mês no Brasil. Gente, quando isso? O imigrante, no máximo, consegue 15 dias. Entendeu? Aí eu fico pensando, é Deus, gente, porque... Eu fiquei pensando, poxa, 15 dias, né, vai fazer o quê, né, melhor do que nada. Mas Deus falou na minha filha aqui, ó, mais 7 dias pra você gratuito, vai com Deus. É isso, gente, não é mera coincidência, é simplesmente Deus falando, meu filho, toi os seus dias de glória. É isso, gente. Estamos ansiosos, muito felizes que a gente vai conseguir ir pro Brasil, isso que importa. E vamos com a gente nessa aventura. A comida de quem vai ficar 20 dias no Brasil não pode cozinhar, porque senão vai estragar as pizzas, gente. Gente, eu sigo aqui doente. Peguei Covid, acredita? Uma altura do campeonato dessa, uma semana antes de ir pro Brasil. Na verdade, era pra gente estar indo pro Brasil agora dia 19. Então, tecnicamente, eu estaria bem melhor se eu, né, se o voo fosse dia 19. Mas vai ser hoje, então... Rezem por mim, segura na mão de Deus e vamos. Tô melhor, tô bem melhor. Mas é isso. Uma coisa que eu também não falei pra vocês é que os meus pais, ninguém sabe que a gente tá indo pro Brasil hoje. Então a gente vai chegar lá de surpresa. Ó, cheguei, estamos aqui, entendeu? É só a mãe do Mac sabe, porque ela que vai buscar a gente no, na rodoviária. Mas meus pais, o restante, não sabe. Então é isso, gente. Vamos ver como é que vai ser. Indo pro Brasil daquele jeito. Ah lá.
Eita, lasqueira, só bora, gente. Bora. Só bora. Partiu? A gente chega só. Partiu. Amanhã. Pegamos um Uber agora, aquele que é extra large que fala. E aí o primeiro. Ela cancelou antes de chegar. Cancelou antes de chegar, e a gente quase fica sem Uber. Mas aí o segundo. Ele já aceitou e era uma pilot. É uma pilot. Era bem grande. É. Coube todas as malas. E ele só falou pra gente. Assim, né? É. Eu falei, nossa, ele vai cancelar, certeza. Aí ele foi lá, foi pegando as malas, né, colocando no porta-mala. E ele falou assim, ah, se fosse outro, acho que eles iriam cancelar essa corrida, viu, cara? Ou não caberia, né, Aí a gente deu até deu gorjeta pra ele, né? Que o cara foi uma bênção na nossa vida. Mas a gente recebeu agora um e-mail falando que o ônibus tá atrasado 15 minutos, então a gente estaria no tempo ainda, de Buenas. Agora são... 3h10, o ônibus é pra sair 3h30, agora 3h45, né? Isso, gente, aventuras, né? Sempre uma aventura, né, viajar. De avião ainda, vixe, Maria. E a gente vai com a Flixbus e olha onde que é o ponto. Tipo, é num lugar nada a ver, sabe? É com a King Street e a Waterloo. Aí, tipo, se não tivesse as pessoas ali, eu desconfiaria que aqui é um ponto. Mas, ó, fica aí a dica. Depois de muito sufoco, entremos. Nossa, muito calor, né, Má? Tá bem calor, solzão, queimando. Sol aqui, meu Deus do céu, já se preparando pro Brasil. Acabamos de chegar aqui. Estamos fazendo. Na verdade, o check-in já tá feito, a gente só tá pegando a passagem física, né, pra facilitar na hora de entrar. Tagzinha. Despachar as bitelonas. Partiu, vamos lá. Gente. Partiu. E é aquele esquema, gente, você que faz o negócio. Se coloca ali na esteira, não tem ninguém pra colocar pra você. O Zé perdeu a Nivea dele. Pô, que sacanagem, cara. Sabe aquelas Nivea de latinha? Que fica aquela latinha azul de metal? 400 gramas. 400 gramas, né? E é um creme grosso, engraçado, né? Tipo, não é líquido, mas não deixaram passar. Jogou fora. Tava novinho, né, Zé? Meu lanchinho vou comer. Trouxemos lanchinhos. Hoje a telinha tá funcionando, Matheus. Hoje tá. Graças a Deus, né? Vai assistir o quê? Barbie? House. Ali, ó, a gente tá aqui no meio. Tem mais três ali, três no meio. Eu nunca viajei aqui. Primeira vez. Você viaja do ladinho? É, sempre do ladinho aqui. Você pediu aí bife? Eu peço. É bife com frango, peixe. Não tem... Que veio de bomba? Queijinho, uma saladinha. Ah, queijinho. Veio manteiga com pão. Tudo bem? Tá bom. Veio um brownie. Acabamos de chegar em Brasília. E agora vamos fazer uma ligação. E depois pegar o ônibus pra Campinas. Gente, eu fiquei impressionada com a poluição do ar, tipo... Olha isso, olha a fumaça que tá aqui em São Paulo. Dutch Free, gente, pra quem tem interesse, quem tem curiosidade de saber como é que é. Isso aqui é um monte de loja de marca. Calvin Klein, Paco Rabanne. Nunca comprei aqui, mas deve ser caro mesmo assim. Sei que não tem imposto, mas deve ser bem caro. Bem cheiroso aqui, viu? Tá cheio de sal, né? E puxa carrinho, e leva carrinho, e segura. No Brasil.
Cheguemos. Cheguemos. Foi uma viagem de buenas. Teve bastante turbulência, mas faz parte. Nossa, coitado. Meu Deus do céu. Essa foi leve. Já vem aqui, né? Porque é sobre isso. Olha isso aqui, gente. Meu... Ai, que pão de queijo. Vamos pegar o ônibus pra ir pra Campinas agora. Partiu pelo ônibus? Partiu pelo busônibus. E aí? Como que tá? Esse é um ônibus de verdade, mesmo, tipo, pra deitar, ficar as pernas. Ônibus top, tem cortina. Como lá pra. Esse é um ônibus de dois andares também. É de dois andares, é verdade. Eu acho que não tem mesmo. Ah, não, acho que sim. Já, da Buzzer. Foi Rio de Janeiro. É isso, gente, estamos em São Paulo. E daqui 2 horas a gente chega em Campinas. 1h30. 1h30. Chegou. Rodoviária de Campinas. Ó. Olha o que a gente... como a gente é recebido na casa aqui, ó, da Lu. Desse jeito, gente. Feijoada. É feijoada? Olha que linda! Olha, essa é bailarina mesmo. Olha. Pé de bomba de bailarina já. Olha. Olha só. Olha como baila. Olha o pezinho. O pezinho de Matheus de bailarina. Olha só. Que linda. O pezinho. Nossa, certinho mesmo, olha. Nossa, como olha como estica. Nossa. Nossa, ela é flexível demais. Só o Chicão pra fazer igual. Não. Lago do Cisne. Cambalhota, então vai lá. Então como faz cambalhota? Luísa Mel. Luísa Mel. Nossa, ela faz certinho. A gente tá aqui na casa dos meus pais. Já fica toda feira leve, né? Ah, bonita, tudo bom? Sim. Vem, amor, eu trouxe bastante pra você. Gente, eu poderia fazer isso. Nossa, Fia! Como você tá, Chubby, gente? Tadinha. Bom, beleza. Vamos pegar meu irmão de surpresa? Vem com a gente. Como que vai ser? Ele vai chegar aqui. Minha mãe falou que ela tá passando mal e meu pai não tá aqui. Aí ele vai chegar aqui, eu vou fingir que eu sou minha mãe. E aí ele vai vir aqui no quarto e a gente vai fazer uma surpresa pra ele. Aí eu vou fazer... Ah, quantos tchau, anos faz que você não vê seu irmão? Faz 7 anos, né, mãe? 6 anos, né? 6? Foi 2018 que você viu? É verdade. 6 anos que eu não vejo meu irmão, então. Cortou a vida. Hã? Cortou a vida. Calor?
Tá tudo lascado. Voltei mais cheio de... O que foi que você tá dando risada aí, menino? Não. O que foi? Nada. No quarto? Não tô me sentindo bem. Ai, sabia. Sabia. Que menina da puta. Eu sabia. Eu acho que você é muito ruim. Filha da puta. Ela foi mentir, eu falar pra você lá, não. Ela não, não sabe mentir, não. Você que tá é tonta, você tá ficando lá fora, ele tá recebendo. Eu sabia que ela. Eu sabia que alguma coisa ele ia fazer. Puta! Eu sabia que alguma coisa você ia fazer. Você, é, você, tá no... você falou pra ele, né? Que você tá dando risada. Não, porque... Falsa, falsa! Ele mandou é falsa. Você que tinha me deixado na almoça e seu pai tá lá. Ela nunca mentiu. Aí depois falei, ela tava sendo mal. Ela embaixo. Que... Pra me te ver, ela recebeu o Bruno. Nossa, só foram de anel na cozinha lá. Embaixo. Faz uma semana que eu tô aqui. Que uma semana? Desde quando você chegou? A gente chegou sábado. Mentira! Sábado. É. Aqui, velho. Que ódio que a gente ficou. Foi surpresa só pra você, não. Foi surpresa pra ela também. Quando foi hoje, você me falou? Porque... É surpresa, mano. A gente aproveitou. Ó, eu vou chegar de surpresa aí, viu? Se prepara. Chegaram no sábado aqui, ó. Nós ia passear no domingo. Chegaram no domingo. Chegaram no sábado, aí vieram pra cá no domingo. Aí nós ia passear no domingo. Alguma coisa eu tava falando pra ele, não vai passear, não vai.